Traffic, traffic. Monitor vertical speed. Clear of conflict.
From the flight deck, ladies and gentlemen, as you may have noticed, we have begun our initial descent down to our destination. Now would be a good time to wrap up any business you need to take care of as we prepare for our approach. If you are up, once you return to your seat, we ask that you remain seated until the aircraft arrives safely at the gate. Flight attendants, please prepare the cabin for a ride. Isso aqui tá funcionando aqui no meu, ó. Pirata, hein, Momo? É o pirata, hein, Momo? Eu tenho que entrar com ele em Cording Dark. Ah, é aqui no FMC. Aí, Momo, tô falando pro céu, eu consegui arrumar um avião pirata. Tem que ir no FMC ele pode deixar ali Golden Dark. Golden Dark. Né?
Aí, agora. Vamos. Agora aqui, tirar um negócio aqui da tela que eu não lembro onde que é. Ele. Sensibilidade. Por que que soltou ele? Fora tu! Vai pra fora! Eu tô chegando, já tá à noite. De travando a porra. Instrumento. Não é sensibilidade. Esquece esse negócio aqui do lado de fora, mano. Tomou banho, bebê? Não. Eu vou ter que fazer o mesmo, né? Ai, que lindo. Tem, né, filho? Até o Paulo já tomou banho, filho. Ai, que tudo! Que porcão lá. Porcão é o... Baguete. Dá o tartaruga tomar banho de Coca-Cola. A bateria tá ligada. E ligar pau externo. Whatever. O quê?
Piquet. Ah. Fazer o que tá cheirando. Eu gosto. Eu tenho quantos anos? Eu tenho 11 anos. Eu gosto da Xuxa. O Ita tem um ano que nunca conhece a Xuxa como microfone, mas ele adorou. Você pode colocar pra outro. Tá gritando, filha. Ah, eu sei que quem tá fazendo barulho da cabine. Ah, mano, eu esqueci de desligar o negócio aqui, mamu, que eu não lembro. Modelo de voo. Possibilidade. Esse aqui eu consegui fazer. Eu quero tirar esse negócio do lado aqui, ó.
corno, mas eu não amigo. Aí, professora. Opa, mas essa aqui tá funcionando, então sai fora. Hoje mesmo, meu amigo, mas é corno. Hoje, meu amigo, mas é meu corno. É moço, 373, depois eu vou testar. Eu vou testar ele. Não, não tô conseguindo achar o... Eu? Ei! Bobó! Tava escondido aonde? Consegui fazer o recheio de funcionar aqui no 2020. Alô, Fábio e a Dani? Não. Tá no olho do truque? Não. Tá falando o que então? Nada. Tá vendo tartaruga ali, ó. Se matando ou morrendo? Os dois. Eita. E vai, Dani? Tá sem bala. Nossa, logo dois. Desarmaram lá, hoje, lá no fundo, lá.
Ah, eu tenho que achar um vídeo do Flávio antes que desliga o bagulho lá, mano. Vê se esse vídeo aqui, ó. Hello, hello. Onde é que tem capa lá? Tem armas. Bicho feio. Ai. Ai. Parece com quem? Você. Pedi rapariga. Assistência, caralho. E acende que é Momô. Vamos cair com o avião. É isso. Animal toga.
Tartaruga, o homem do loot. Cara, como que o Tartaruga consegue errar esse cara aí? Nossa, pequeixa. Ele morrer, Tartaruga, vai morrer! Corre, bag, corre, bag! Orelha. Caralho, tá trugado, mas o cara sai mais. Ó, o balungu. Só isso que ele tinha. Você mesmo que eu quero, velho. Que tudo! Ai, saco. Onde é que eu tô? Para. Cara, que raiva que eu tenho de jogo de primeira pessoa. Ai, meu Deus do céu, que ele jogou Crisis. Nervoso, cara. Nervoso. Tá nervosinho, Word? É, Word? Hã? Ele tá nervosinho, Tataru. Tá. Já foi. Tá nervosinho. Olha isso, os caras me arrebentaram. De tudo. O Capão deve estar tá vendo e tá falando, o Tartaruga é ruim demais. A risada sem vergonha do Tartaruga, do Capão do Tartaruga. Tô te falando. Você tá falando, hein? Não tô falando nada. Ah, seu safado mentiroso. Tá se sente de bom, não. Treinamento. Atividades. Pode pegar logo. Vai não tirar sarro da gente, ó. Vamos entrar no jogo, vamos lá pra... Cadê ele? Puta que merda, mano. Jogo desgraçado. Aperta um botão, vai lá nas quinto bagulho, mano. Agora vou passar a raiva com esse 20-20 de novo, mano.
Ah, você vai ter o cu, seu corno. Não é aqui não, filho de puta. Meio? Tá lá pro menu. Meio? É viado hoje. Ah, não, peguei. Tem que achar um negócio aqui, ó. Aqui não tem tablet, então tem que achar o... Até aquela arma daquele maluco lá, velho. Ah, já, mano. Essa aqui, ó. Não. Bye bye, Whitey. Cadê o pushback? Olha aqui. $2,500. Caracoles! Foi? Fugiu o bicho do tipo telado. Nossa! Tá exposto, bichinho. Cadê o outro? Pegar ali. 1,000. Já volto. Uma cagadinha hoje. É o pai. É o pai.
500. $400. $300. $100 above. Minimum. 50, 40, 30, 20. Retard. Nossa, mamãe, só tá uma bosta. E não hoje. Hã? O áudio do mamãe tá travando. Ei, lá.
Nossa, vai instalar isso aqui, não. Meu Deus do céu. Só merda. Mesmo. E a sua irmã, cara, tá melhor? O senhor é doido, é? O que o senhor tá falando? Menina aqui que visita de casa. Ah! Aí, fecha a janela.